it all behind. Remember you and I would always find somewhere to hide when we were kids, so we could see and hear the water run. The river's gonna cry when you're gone. Oi pessoal, como vocês estão? Aqui nós está bem, graças a Deus. Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui pro canal. Gente, eu já falo uma coisa, o vídeo de hoje vai ser só delícias, tá? Sim, olá pessoal, bom dia, né? Tudo bem com vocês aí? Aqui estamos bem, graças a Deus. E sejam bem-vindos a todos vocês para mais um vídeo aqui pro canal, viu pessoal? Sim, gente. E bora lá conferir umas receitas, né? Que nós vamos fazer muitas receitas hoje. Muitas. Pra caprichar nossa mesa, assim, uma mesona assim top, assim, vai nessa merenda, né? Um café da tarde, né? Isso, uma merenda, um café da tarde, né? O que vocês acharem que deve falar aí, que vai ser uma delícia, vai ser um lanchão da tarde, então. É, combina muito, mais, né? Isso. E várias receitas aí que eu vou estar preparando e mostrando pra vocês como que eu faço também. Vou fazer o pão de queijo, mas vou mostrar pra vocês como que eu faço também pra... É. Aqui você chega novo no canal, talvez se alguém chega, né? E não sabe como fazer também. Vou estar preparando todinho aí. Tá preparado? Vocês deixa estão preparados? Like. Pega o caderno, a caneta lá, vou pra anotar as receitas. E pra depois estar fazendo aí pra vocês também. Experimentar essa delícia, né, Aline? Claro. Bora lá conferir, gente. Sejam muito bem-vindos. Deixa aquele like abençoado, fortalecer o canal. E bora lá fazer, né? Preparar essas delícias com vocês, junto aí na telinha, né? Seja bem-vindo aí, todos vocês. E aí, gente, então bora lá. Agora vamos preparar nosso pudim, vou mostrar pra vocês como que eu faço meu pudim, viu? É um pudim de leite condensado, muito fácil de fazer. Que vou fazer a calda agora aqui, ó, pra esfriar depois, pra nós tá colocando os ingredientes do pudim depois, tá? Aqui tá a forma, né? A forma aí do pudim. É, vou pôr na colher, medida de colher, pra melhor vocês fazerem na casa de vocês, viu? É duas colheres, eu coloquei, né? 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 colheres, pessoal. Agora eu vou estar colocando ela no fogo para dar uma caramelizada. Eu venho com a água, tá? Agora meu fogo fica ligado, viu? Eu tenho 250 ml de água, tá? Vou colocar pouca água, por quê? Pra ela engrossar mais rápido. Vou esperar derreter aqui, tipo, pra caramelizar ela, sabe? Com a moreninha. Pra ela estar colocando no fundo da forma, né? É, essa calda vai primeiro, né, mãe? Vai primeiro. Vamos juntar a forma. Isso aqui vai ser pra nós colocar primeiro, depois é o resto do ingrediente. Um banho-maria. Enquanto isso aqui tá aqui derretendo, eu vou pôr na água no forno pra estar esquentando o nosso banho-maria também, né, ali pra adiantar. Isso. Pra ele cozinhar mais rápido. Aí eu já coloquei água aqui já na forma, né? A forma eu já medi aqui, já deu certinho, ó. Já pondo ela pra baixo, não vai derramar na hora que eu colocar o meu pudim. Eu vou colocar vinagre, viu, pessoal? Pra não proteger a forma. Um pouquinho de vinagre. Qualquer tipo de vinagre, viu, pessoal? Eu vou levar pro forno agora pra já tá esquentando, né, Aline? Pra ela adiantar meu pudim depois. Aqui já tá quase toda derretida já. Bora lá, né? Fazer essa delícia de pudim. Ah, faz tempo, hein, mãe? Você não faz. Faz. Ai, mãe. Vai imaginar. Ela tá toda derretidinha, já tá bem escurinha já, ó. Não queimar, viu, pessoal? Pelo amor de Deus, deixa queimar, não. A água aqui, eu vou colocar aos poucos, ó. A água, pessoal, põe devagarzinho, fica longe pro gosto de estourar aqui na gente, tá? Perigoso vir, como tá quente a calda, se pôr... De uma vez, perigoso do vapor, perigoso pra machucar, tá? Aí vou deixar aqui pra engrossar e derreter essa resta de açúcar aqui, ó. Até ficar no ponto eu mostro pra vocês, tá? Bora lá fazer o resto dos ingredientes pra liquidificador agora. Como meu leite condensado tá na geladeira, ele tava grosso, deixei escorrendo aqui. Tem uma caixinha, tá? Escorreu totalmente, ó. Deixa escorrendo. Enquanto eu vou fazendo outras coisas, vai escorrendo. O leite condensado tá assim. Facílimo, né, Aline? É, escorre tudo. Aqui, vou pegar o leite por aqui ou uma caixinha de leite condensado. Ou uma latinha de leite condensado. Aqui vocês foram fazer. É isso, for latinha, pode ser uma caixinha ou uma latinha, tá? Uma colher de margarina. Um ovo. Super fácil, colocando essa receita e fica uma delícia, viu, pessoal? Vale a pena vocês fazerem. Fica uma receita maravilhosa. E eu vou colocar duas colheres de açúcar. Duas colheres de sopa.
Agora eu vou fechar aqui. Me tá batendo. Aí, pessoal, esse é o ponto, ó. Que vocês põem pra cima, demora pingar depois, ó. Olha só. Tá vendo? Tipo fio depois, olha só, ali, aqui. Olha só, tipo fio aí, tá vendo? Ó. Tá prontinho. Fica bem, parece que tá rala, mas é porque tá quente. Já deu um prazinho aqui já, pessoal, ó. Tá começando a esfriar, já tá começando a engrossar já, ó. Agora eu vou tá colocando aqui devagarzinho. Até depois, gente, nós vai tá contando os minutos, tá? De quanto tempo fica no forno. Na verdade, é horas, né, mãe? É, demora. É, vai demorar um pouquinho. Aí nós vamos tá... Interessante, não sei se vocês repararam, ele vai nem frente de trigo, né? É, o bom é isso, né, também. Vai pro forno, né, que minha água lá já tá lá. Vou fazer banho-maria, tá? Banho-maria, já a água tá lá, vou pôr por cima da água, tá? Dentro da outra forma. E não fica muito doce, né, mãe? Não fica doce, fica uma delícia. Esse pudim fica delicioso. Vou mostrar pra vocês a consistência dele não fica bom. Bora levar pra lá, ali, pra assar, pra dar logo, bora, né? Depois é bom comer gelado também, viu? Tem que assar, pra depois comer gelado, viu, Aline? Isso é importante. Agora, pra fazer nosso bolo, né? O bolinho de mandioca ralada. Olha só. Vou estar ralando delas. Se vocês comprou aquela mandioca não cozinha, sabe? Se vocês tiverem a casa aquela mandioca que não cozinha, tá super certo, pessoal. Aquelas que não cozinha também dá certo fazer, tá? É, esse fato tá aguada, né? Dá certo também. Pra ela pra fazer o bolo. Pode ser qualquer tipo de mandioca, qualquer tipo, né? De mandioca. Aí, pessoal, esse lado aqui é o mais grosso, tá? Esse aqui é o mais fino e o mais grosso. Se você tiver daqueles ralos, fazer pamonha, aqueles ralos brutos aí, pode ser também. Melhor ainda, tá? Rala mais rápido e eu, como eu não tenho, eu vou ralar nesse aqui. Eu mostro pro pessoal, tá? Eu deixei aqui, Aline, ó. Ó. Eu não ralo o miolinho, né? É o miolinho do meio, aquele que fica assim, ó. Deixa eu vou ralando aos redor, vou virando ele pra não ralar ele. Isso aí, mãe. Bora. E sabia que o bolo mais difícil, tanto de bolo de liquidificador, eu tenho, fiz no canal bolo de liquidificador. Mandioca. Mas só que esse aqui fica mais gostoso, sabe? Ele fica mais... A mandioca fica mais concentrada, sabe? Ele não fica num bate, não mói tudo, sabe? É. São delícias aqui, mas... O ralado, né? Vamos deixar na descrição, lindo, o outro? Bora. Ele é de liquidificador, liquidificador, né? Muito bom o outro também, né, Aline? Mas só que esse aqui também é gostoso também. Coisa, trabalho de fazer é gostosa, né, Aline? É verdade. Todo trabalho seu tem recompensa, né? Já tá pronto nosso pudim aqui, ó. Depois de 2 horas no fogo. Olha, sai limpinho, viu, pessoal? Olha só. E também, olha, a panela não protegeu também, né? A forma. As formas não protegeram, olha só. Por causa do vinagre, né? Vinagre. Agora eu vou deixar ele esfriar aqui. Deixa ele esfriar. Pra depois desenformar, né? Isso. Viu? Não protegeu, Lins, viu? Aqui. Vão. Antes nós fazia e protejava tudinho, né? Quanto essa, quanto a outra, né? As duas protejavam tudinho. Aqui, pessoal, eu ralei. Um prato. Um prato, vou ticar aqui, medir o prato, vocês saberem mais ou menos, vocês saberem, né, tanto deu certinho, né, porque injusto eu falar da e tanto mandioca, né, 2 pratos. É, tanto de mandioca, hein? Mandioca, alpim, não sei como é que vocês falam a cidade de vocês aí, mas é isso aí, pessoal, bora fazer agora esse bolo delicioso, fique com mais vontade de comer esse bolinho. Acredita? Acredito. Ó, como foi? 2 pratos de mandioca. Tô com o liquidificador pra bater aqui, derreter a manteiga, tá? Dois pratos de açúcar também. Como ela não tem nada de açúcar, né?
Como não tem nada de açúcar no, na mandioca e... E nem nos ingredientes, né? Ingrediente, precisa de açúcar pra adoçar a mandioca, né? Espetar, né, amiga? É. Dois pratos de cada, né? Certinho? Vou pegar a margarina aqui. Uma. Duas colheres. Bom, rapaz, o que vocês vão ocupar já a vasilha, já? Meio vidrinho de leite de coco, viu, pessoal? É com o vidrinho de coco, vou deixar agora aqui com o leite. Só pra enxaguar mesmo ou não vai leite, mãe? Enxaguar, Aline. Como a mandioca tem água já, é molinha, né, Aline? Não vai leite, né? Vamos ver aqui. Vou bater agora pra misturar os ingredientes aqui. E tem os ovos, viu, Aline? Aí tem dois ovos também, viu, pessoal? Olha só. Quebrei mesmo prato de açúcar. Tá limpinho mesmo, né? Vai misturar com açúcar mesmo, né, Aline? É, vai. Meu processo. Tampar aqui. A mandioca tá aqui, né? Agora eu vou misturar todos os ingredientes aqui e mexer. Nossa, que delícia! Entendeu, hein? Vai dar um belo de um bolo, hein? Ixi, bom demais. A forma já tá untada ali, né? Já. Lindinha aqui. Só esperando a massa cair por cima dela. A nós tava esperando também o pudim ficar pronto, né? Pra poder desocupar o forno pra nós assar o bolo de mandioca. Uhum. Né? Olha só, nossa, como é que fica, ó. Você pode pôr coco, tá? Perfeito também se colocar um coco aqui ralado, viu, Aline? Você gosta de bolo de mandioca, né? Bolo de alpim? Não gosto muito não, mas... Não? Nossa, tipo, é só manipelado, né? É, manipelado, bolo de aipim, é, vários nomes. Tem macaxeira, né? Macaxeira, isso. Nós aqui fala bolo de mandioca, né, mãe? É. Uma colher de porro royal, viu? Se você tampinha de sair não for gosta de porro royal, vem a tampinha, que aqui tá metida, né? Vocês podem estar colocando uma colher, tá? De fermento para bolo. É, não sabe se não onde esmora também é assim, né? É. A tampinha aqui... É, mesmo, é a mesma medida de uma colher, né, de a sopa. Tampinha, uhum. Uma colher. Ali, deixa eu ficar pronto isso aqui, viu? Rapidinho fica pronto. O pudim foi o processo mais demorado, agora vem o bolo. Seu pai falou que... Já perguntou se era manipelado. Ele já fala manipelado isso aqui, né? Prontinho já, tudo misturadinho. Vou levar por na frente e levando para o forno. Uau, hein? Bruto, hein? Bruto. Se tiver um. Quiser pôr um vidrinho cheio de leite de coco, pode estar colocando, tá? Se não tiver leite de coco, pode colocar leite também, tá? Levar pro forno e depois mostra o resultado final para eles. Isso, né? O leite de coco é 200 ml, pode estar colocando 200 ml. Vou colocar só 100 ml de leite, só pra ficar mais macio. Ajudar a bater o açúcar. Lá pro forno, voltamos com vocês. E aí, mãe, o que o senhor tá aprontando aí? Tô acabando de ralar um queijo aqui, que eu tô preparando pra fazer um pão de queijo. Não pode faltar, né? Não pode faltar o pão de queijo. A mulher tá participando, tá pedindo pra mim um pão de queijo. Amarelinho, hein? E ele não gosta, acho que não gosta de pudim, né, Aline? Tem que ter um pão de queijo. O outro mandioca que o pai gosta, né? Eu acho que a mulher não gosta nenhum dos dois. Só a gelatina, né, que nós fez. A gelatina também, né, Aline? Uau, sim, hein? Ixi, muita coisa. Olha só. Aí eu, pra fazer o pão de queijo, dou uma quebrada assim nele, assim, ó. Fica um bonito, o pão de queijo que é mais bonito pro pessoal. Olha só, rendeu meu queijinho. Queijinho curado, viu? Direto da mãozinha da Adriele aqui, ó. E a Aline, talvez a Aline espreme também. Talvez quando a Aline, tô cansada, a Aline vai lá e espreme pra mim. Quebra meu gás, né, Aline? É. Não é macaco gordo, mas quebra, quebra meu gás. Brincadeira, viu, pessoal? Tem que distrair um pouco, né?
estão aqui, tá bem fresquinho aqui, né? Tá bem calor lá dentro. Tá e cai pro chão já, né? Não precisa se gelar dentro. Ai, que bonito que é aqui, gente, ó. Queijo. Debaixo dos flamboyant, né? É. Aqui tá os pés de laranja, tá? Começando a produzir de novo, né? É, Aline. E também o bolo tá assando, né? Tá. Vou mostrar pra vocês, vai ficar passando uma tarde de chuva também, tá? É mesmo, hein? Tempo tá lindo. Vou mostrar o tempo pra eles ali. Olha aí, gente, que tempo bonito. Vai cair água pra nós, hein, mãe? É. Todo mundo agradece a chuva, né? A chuva sempre é bem-vinda, né? Deus manda na hora certa, manda pros justos, pros ímpios, né? Manda na hora certa pra nós tudo, né, gente? Porque ele sabe de tudo. Na hora certa de mandar pra nós é uma chuvinha abençoada, né? Agora vamos preparar um pão de queijo, daquele delicioso, né? É que eu tenho 2 copos de polvilho, que já coloquei um, né? 2. Eu uso 3 copos de polvilho, viu, pessoal? 3 copos. Eu tô usando o azedo, pode ser o doce também, tá? O vidro doce, tá super certo também. Qualquer um dos dois, tá? Aqui tem 3 copos de polvilho, como vocês estão vendo aí, né? Agora eu vou estar preparando, agora pra escaldar, né? 1/2 copo de óleo. Uma panela aqui, ó. 1/2 copo. 1 copo de leite. Litreco mais fácil. A gente tá mexendo com leite litrado, né? Um litro que é mais fácil mexer. Vou tampar aqui também. 1 copo de leite. 1/2 de óleo. Pode ser manteiga de porco também. Banha de porco, sabe? Você também tá super certo também. Eu tô usando o óleo mesmo. 1 copo de água. Água da torneira mesmo, peguei, tá? Sal, né? Põe aqui junto aqui. Sal a gosto, viu, pessoal? Agora vou levar pro fogo para escaldar. Esse é o ponto, ó, subindo. Agora vamos escaldar. E escaldar é pôr essa mistura aqui junto com o polvilho, tá? Esse que nós vamos escaldar. Bora lá? Tipo biscoito, né, Aline? É, tipo biscoito, gente. Vou desligar aqui agora, aqui, ó. Bem fervendo já. Se a gente querer subir já, tá bom. Agora eu coloco assim, esparramado assim, ó. E venho mexendo. Misturar aqui. O seco com o molhado. Aí eu vou colocar o queijo aqui. Vê pra vocês verem mais ou menos como eu coloco, tá? Um copo. Como aqui tá sendo a casa do queijo, né, Aline? Eu vou colocar bastante, que vai gostoso. Quanto mais põe, mais saboroso, viu? 2 copos. Vou misturar aqui, ó. Ele não fica totalmente esse grãozão, tá vendo, do queijo? Ele vai quebrando depois ainda. De pronto, ele fica muito mais bonito, né? É, que ele vai sovando, que eu tenho que sovar ele com o ovo. É porque tá quente, a massa tá morna ainda, sabe? Eu não vou mexer com o ovo, tem que espairecer um pouco, tem que ir na minha mão. E aí depois que minha mãe descobriu desse jeito, né, mãe? De ralar o queijo assim. Rápido e mais gostoso o pão de queijo. É, agora eu acho que ela nem vai fazer do outro jeito que ela fazia, não, né? Ralava o queijo mais fininho. Agora assim fica mais bonito também, né, mãe? Fica, Lê. Ele. Aqui eu tenho 3 ovos, viu? Olha só. 1, 2, 3. Se precisar de mais, eu coloco. A massa morna. E muito importante a massa tá morna pra não ficar ruim de amassar, sabe? Só um pouquinho de óleo aqui, ó. Pra me pegando pra mim tá minha mão. Põe a mão aqui, ó. As mãos limpinhas já. Aí vou tá rolando agora. Agora entro aqui no óleo e passo. Pra não grudar na minha mão. Porque a massa fica mais molinha, fica mais macio que o pão de queijo.
look at me like I'm crazy. When I shut my feelings out, you look at me like I'm different. Still you stay cause you feel something real. Get so lost in my moments. Doesn't mean I don't need you. I know you've heard it all before, but you are the love of my life. I knew when you came through the door that you are. Olha, né? Porque a terra tá assado já. É, tá cozido, assado. Né, lindo? Bora, gente. Quero. Bora, pai. Um pudim. Não, nem não comi ainda, como é que eu vou embora? Gente, tô aqui, vou pegar um pudim. E aí, pessoal? Tudo bem com vocês aí? Né, também, graças a Deus. Agora vamos lanchar, né? A Adriele, mas a Aline preparou um lanche aqui pra nós. Eu não vou comer muito pouco, não. Muito pouco. Eu pensei que seria falar, não vou comer muito, não. É, vou comer só um pouquinho só. Quer pudim, amor? Você quer pudim? Você quer o quê? Depois, vou comer esse bolo de mandioca aqui. Bonito, hein? Presta um pouquinho aí, por favor. Primeiro eu quero beber um cafezinho. Vocês gostam de café aí, pessoal? Eu gosto de café. Eu gosto bastante mesmo de café, mas... Agora café eu tenho que beber primeiro, porque senão as coisas são... Igual, doce. O bolo é doce, doce de leite, pudim, gelatina. Se eu tomar o café por último, o café fica amargo. Eu não gosto... Nem que eu não gosto de café amargo. Ele não pode ser muito forte e nem muito doce. É. Sim, ele tem um gosto bem de café, mas doce. Não tão doce, doce, doce. Né? É, o café tem que sentir o gosto do açúcar e o gosto do café. Parece que é moitado. Toma um golinho aqui. Vocês estão sentindo falta do Paulinho aí, gente? Tá dormindo. Se nós acordar ele agora, né, mãe? Ele fica enjoadinho, hein? Não, vou comer o café com um bolo, que bom. Né? Mas o café fica sem doce, fica amargando. Por causa do doce. O Paulinho dormiu. Se acordar ele agora, ele fica enjoadinho, né? É verdade. É, só que agradecer a Deus, né, pessoal? Pelo alimento. Deus, né? Pela a bênção concedida. Né? E agradecer a Deus mesmo por estar aqui, né? Uhum. Essa sombrinha maravilhosa, essa arvinha aqui. Essa né? Árvore que é boa. Que é um lugarzinho da gente. Descansar, um lugar que a gente... Fresquinho. É, os meninos gostam muito aqui de armar a rede aqui e ficar aqui. Parece um bolimbão, hein? Pois é, eu lembro do vô, né, amor? Uhum. Nosso vô, ele gostava muito de bolo de mandioca. Gostava muito mesmo. E é isso aí, pessoal. Vamos, né, tomar um cafezinho e comer. E lanchar, né? É isso aí, né? Ronier tá caladinho? O que foi, Ronier? Me gosta de queijo, né? Tô ocupado aí, né? Você cumprimenta o pessoal? Cumprimenta o pessoal, né? Boa tarde, pessoal. Pessoal, olha. Minha preferência de bolo, todo tipo de bolo. Olha. Vou falar pra vocês aí. Eu gosto desses do canto aqui, ó. Rapinha. Por causa dessa, ele cria uma casquinha do. É de genética, tá? Porque tem uma casquinha durinha do aqui. Eu acho muito gostoso. Eu acho muito bom. Tem gente que não gosta, não. Usa até tirar a casquinha. Mas minha preferência é essa da beirada aqui. Por causa dessa casquinha. De preferência no canto, porque tem duas casquinhas aí. Isso aí, gente. Eu vou comer isso aqui. Eu vou te falar a verdade. Eu gosto do meio, do lado, da beirada, dos cantos. Do começo do fim, então. De tudo, então, né? Tô gelada, eu gosto. Já comeu, Ronier? Amanhã? Um leite, né? Primeiro. Pega, Ronier, vai.
Não, mas com o limão, porque é com comida, né? Dá pra ter esse leite gelado aí, hein? Gelatina, né? Pudim. Os mosquitos em educação, né? É meio top, hein? Só, né? Pegar um pão de queijo. Quer que pode, não? Pão de queijo pra mim. Saborear com um cafezinho. Um pedaço de cada, amor. Tanto de coisa que ela fez hoje, né? Comer um pouquinho de cada. Ver qual que tá melhor, né, pessoal? Parece que tá bom, né, amor? Parece que tá bom, né? Parece não. Certeza que tá, né? Oi. Foi feito pelas mãos da dona Adriele, da dona Aline, né? Né, Aline? Tô moitadinho aqui, mano. Vou falar que eu tô moitada pra comer mais. É, tô no cantinho aqui só, gente, ó, só comendo. Moitadinho, pra vocês não verem aqui, ó. Vocês não verem. Dá uma viradinha aqui, então. Aí, gente. Cortou, gente, eu cortei. Tava acordando já, quase. Você acordou, meu bem. É, a pessoa acordou. Descansou? Você descansou a beleza, meu bem? Não tem vergonha, Nina, agora não. Quer comer, papá? Olha o pão de queijo, ó. Gente, olha que delícia de doce de leite, ó. Vocês querem um pouquinho? Não, obrigado. Eu acabo mais nada, não. Quer, Runier? Vocês parecem que já encheu, né? Bem cheio, hein? Deu até sono. Ixi, já? Café. Deu até sono. Nada café faz é tirar o sono. E aí, Rony, quer mais doce? Não? Também. Não encheu, né? E esse pudim, gente? Olha que delícia. Ó, tá até rachando. Um pouquinho pra mim, um pedaço. Tem um pãozinho de queijo de Paulinha. Pega, meu bem. Pega um pra você. Que? Mãe, não quer agora comer? Agora que ele acorda, eu não como. Depois ele... pra frente, ele come. Como, bem? Tá com vergonha? Eu quero agora, gente. Pega. Eu quero. Corre. Corre. Corre, nenê. Ih, corre, nenê. Corre, nenê. Corre. Vem comer aqui. Agora, né, gente, bora mandar os abraços pra vocês. Já quero pedir desculpa aí, né, por demorar tanto, né, pra mandar. Mas, gente, quero que vocês entendam, né, que como são muitas pessoas que pedem, né, até a gente chegar, né, pra mandar abraço pra todo mundo, vai demorar um pouquinho. Até nós mandamos um pouco em um vídeo, né, e depois em outro vídeo a gente manda mais. Aí no próximo a gente manda mais, até esses dias nós deu uma parada aí, né. E hoje nós vai estar mandando mais, tá bom? Minha mãe chega aqui, gente, ó. Deve também mandar, né? Sim, bora mandar uns abraços agora, né, professora? Pra alguns pessoais, né? Sim. Sim, Aline. É. Isso aí é especialmente pra me mandar, né, Aline? Sim, ela pediu pra senhora mandar. Sim. Vou mandar um abraço pra Rosana, né? Nossa amiguinha Rosana. Rosana, né? Sim, Rosana. Seja muito bem-vinda aqui no canal. Um abraço pra você aí, Rosana. Daqui é da Adriele. Um abraço carinhoso aqui da Adriele, viu? Um abraço pra você aí também, Rosana. Um abraço. Ó, gente, quero mandar um abraço pra Dani e a Aline, minha xará. Olha só. Um abraço. Gente, tem várias inscritas do canal que chamam a Aline também, né? Um abraço também pro Emerson, que faz aniversário dia 2 de janeiro. No caso, ele já fez, né? Né, Aline? Já fez já aniversário. Fez. Mas meus parabéns atrasado pra você aí, viu, meu Sim, amigo meus Emerson. Parabéns.
Um abraço também para Maria Aparecida, que fez aniversário dia 8 de janeiro. Sim, um abraço. Maria Aparecida. Feliz aniversário, muitas felicidades. Que Deus possa abençoar vocês sempre, sempre, sempre. Sim, um abraço para você, Maria Aparecida, de coração mesmo, viu? Que Deus abençoe você cada dia, viu, Maria Aparecida, viu? Mesmo atrasado, parabéns aí. Sim, mas a todos vocês. Mas né? Vocês recebem aí, né? De bom coração aí de nós aqui, Vida Simples na Roça. Sim, tem mais duas pessoas que fazem aniversário. A Leonísia Fátima Esteves. Isso. Faz aniversário dia 18 de janeiro. Isso. Foi antes de ontem, né? Isso. Um abraço pra você e feliz aniversário. Também a Irani Amaral também fez aniversário no mesmo dia que a Leonísia, dia 18 de janeiro. Eu desejo a vocês aí que fez aniversário, né? Que Deus certo, possa abençoar sim, vocês sempre, dê muita saúde, muitos anos de vida. Aline, vamos mandar um abraço para Alexandra, nossa amiga, fez dia 19. Isso aí, um abraço para você, deixar Alexandra, esquecer aí, dela, né? Né? Isso, Aline, vamos complementar esse vídeo, que eu quero te mandar um abraço. Sim, para nossa amiga Alexandra. Tanto aniversariante, né, Aline? Um abraço para você, Alexandra, aí, e né? E toda a família também. E toda a família aí, um abraço carinhoso para vocês, nossa amiga Alexandra de Itaba. Sim, pessoal. A Alia fez dia 8 também, né, de janeiro. A Tivera fez dia 8 também. Da Ábila chegando em 25. A Tia Selma, dia 19 também. Ó, gente, só aniversariante. Gente, pessoal. Mas bora lá mandar o resto dos abraços, né, Aline? Claro, porque tem bastante, viu? Sim. Eu quero mandar um abraço também pra Andrea D'Agostini, de Caxias do Sul, Rio Grande do Sul. Um abraço, minha amiga. Eu quero mandar um abraço também pra Lena, de Aparecida de Goiânia. José e esposa Márcia, um abraço pra vocês. Gente, chegou visita aqui em casa, mas é amigo do meu pai ali. Chegou um cavaleiro aqui pra conversar ali. Mas bora mandar um abraço. Bora ali, continuar, tá, nada nos impede aqui não, gente. O negão latiu, né? Sim. Mas destravou um pouquinho, mas vamos, bora mandar de novo os abraços aqui, né? Nós não paramos. É. Eu parei em José e esposa Márcia, né? Um abraço para vocês. Um abraço para vocês aí. Ângela e Fernando, esposo dela. Um abraço também para nossa amiga Nani, de Altamira, Pará. Um abraço para Clarice Azevedo, de Feira de Santana, Bahia. Um abraço para vocês aí, todos aí que estão falando o nome, né? A Kesna não mandou ainda, um abraço pra vocês, viu? Já carinhoso, mas... Pra todos vocês, depois, gente. Tá falando o nome depois também, tá? Um abraço pra Elia, o esposo Alan, a filha Rafaele Bianca. Um abraço também pra Rose e filha Alice, Rafael e esposa Jéssica, de Salto, São Paulo, Suzamara Aparecida, de Três Corações, Minas Gerais. Um abraço também pra nossa amiga Inês, e o esposo Vando, e os filhos Tainara e Tauan. Um abraço pra vocês aí. Maria Helena, de Rio de Janeiro, um abraço pra você. Nalva Brito, João Paulo e esposa Carol, um abraço. Um abraço. Claudete, irmã Salete, de Francisco Beltrão, Paraná. Evandro Nobre e família, um abraço pra vocês aí, família. E Tânia Borges, um abraço aí pra todos vocês, gente, ó. Um abraço pra vocês. Sinta-se abraçados aí, ó. Abraçados por nós aqui, né, da família Vida Simples na Roça, sim, né. Da Aline, da Adriele, do Paulinho, do Ronier, sim, né. Todos se sentem abraçados por nós, tá? Um abraço carinhoso. Eu vejo sim, Aline, cada cidade que nós nem conhece, né. Cada estado, assim, bem longe de nós. Assim, nós. Nossa, a gente fica muito maravilhado, muito feliz, também, né? De perto, de longe, mas nós a gente nem sabe conhece, que existe, né? Mas seja muitíssimo bem-vindo, viu, pessoal? A todos vocês e obrigado pelo carinho de todos vocês, né? E tá anotado aqui o caderno aqui, meu pessoal, ó. Tudo anotadinho aqui, pra mandar depois. O próximo abraço, não se preocupe, tá tudo anotadinho aqui, meu pessoal. É. Isso aí. Este é o vídeo de hoje. Espero que todos tenham gostado. Fiquem todos com Deus. E super abraço pra vocês. Tchau. Isso aí, pessoal. E lembrando, tá? Se por acaso vocês vão acompanhando aí, tá? Os vídeos. Se por acaso nós não falar o nome de vocês, pode cobrar aqui, pode tá? Nos cobrar, comentários, nos próximos se preocupe, vídeos. Né? Não precisa ficar... Pra achar que nós esquecemos, não esqueceu, tá tudo na tela aqui, pessoal, sim, tá? Nós sempre tira o print, escreve lá certinho no caderno.
E é isso aí, pessoal. Fomos aniversariante. Parabéns para todos vocês aniversariantes atrasados, né? Aqueles vão fazer ainda. Ou seja, obrigado a todos vocês pelo carinho de todos vocês aí, tá? É isso aí, gente. E vão aí, tá, conferindo os vídeos. Se a gente não mandar, pode cobrar, tá? Porque muitas pessoas acabam que talvez a gente esquece de alguém, né, mãe? É, mas a gente já pediu também, já tirou print também, né, Aline? Então é isso, pessoal. Fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo. Até o próximo vídeo. Tchau.